Sobe o som! Sobe o som, sobe o som, sobe o som! Muito bom dia, governador Valadares e região, ó! Tem notícia, tem diversão, tem entretenimento. Você está no melhor, no mais famoso jornal das manhãs de governador Valadares e região. A TV Leste no comando da informação para você. É isso mesmo, vem comigo porque é hora do Balanço Geral, o famosíssimo dessa sexta-feira, 29 de novembro de 2024. É o BG e o BG já está no ar. Essas são imagens lá de fora. Vou mostrar logo para você que está em casa não perder tempo com o lereado do rapaz aqui, tá bom? Essas são imagens ao vivo da nossa super câmera no Pico da Ibituruna, mostrando uma panorâmica de Valadares. Eita! Tá vendo lá o nosso caudaloso, imenso e majestoso rio, tão judiado nos últimos tempos, tão massacrado, tão violentado, mas um dia nós pagaremos essa dívida e cobraremos também de quem lá seja o devedor de tanta tristeza. Vai chegar a nossa vez, vai chegar a nossa vez. Com certeza, vai chegar a nossa vez. Eu estou empolgado. Aí todo mundo falando assim, o Betão do Povo tá empolgado, tá fazendo palestra, tá palestrando na televisão. Mas, gente, é sério. É muito sério o que nós vivemos. Você imaginou? Você um dia está tranquilo na sua casa, tomando banho, lavando a sua vasilha, e no outro dia não ter nem direito a dar descarga do seu banheiro, companheiro. É, foi difícil, mas nós vencemos. Agora é cobrar a dívida, né? Ficou pra trás, dá pra trás. Mas tá correndo, o processo tá correndo. Caudaloso Rio Doce, Deus te abençoe essas águas, os peixes, toda a vida e todas as vidas que dependem de você também, tá bom? Segue o fluxo. E tem também a nossa imagem da câmera da TV Leste, que fica na sede da emissora, mostrando a BR-116, a nossa 116 ao fundo, a Ibituruna, majestosa, magnífica. Gente, eu encontrei com um cara outro dia, ele tava falando de uma coisa, ele falou assim, você já viu pirâmides na Ibituruna? Eu falei, como é que é? Tem, se você observar bem, tem uma até invertida, uma pirâmide invertida tem significância enigmática, sabia disso? Aí eu falei assim, ah não, aí é demais. Ele falou, olha aquela parte branca lá, não é uma pirâmide invertida? Eu falei, obrigado, traz a conta que eu tô indo embora. Larguei pra trás, cara doido. Olha lá, ele falou que tem três, ó, uma lá na ponta, aquela ali chegando e vai subindo o pico. Eu falei, é Gizé, é as pirâmides de Gizé, aqui em Valadares. Será enigma ou verdade? Você tem o nosso WhatsApp para poder fazer a sua escolha. Colocar lá seus dados. Betão, eu não acredito, não. Pode colocar. Manda para o 99111-1443. Você acredita que a Ibituruna parece uma pirâmide ou não? Não! Ganhou não, viu? Temperatura pode chegar a 34 graus. Aí eu vou te perguntar. A pedra influencia no calor de Valadares? As pirâmides? Sim. Então tá bom, umidade relativa do ar vai variar entre 41% e 99%. Vem comigo porque tem notícia no ar agora, o MG, o Balanço Geral, tá bom? Estágio do MG.